iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Desde já eu peço para você aqui no comecinho, né, desse vídeo, que já deixa o seu like. Deixa eu ajustar aqui, ó, que já deixa o seu like. Se não for inscrito, se inscreve aqui no canal. Tá torto ainda. Se inscreva aqui no canal. Para você que já é meu inscrito, a minha gratidão por poder contar com vocês em todos os vídeos. Vocês sabem que eu sou muito grata. Passamos dos 500 inscritos e eu tô muito, muito feliz. Até o exato momento que eu estou gravando esse vídeo, estamos com 510 inscritos. E o like, gente, é muito importante porque o YouTube entende que o vídeo é legal e recomenda para outras pessoas que ainda não conhecem o meu canal. Então, se você tá aqui comigo, já deixa o like. Gente, aqui no comecinho do vídeo, ó, nesse joinha, clica aí e deixa o seu like. Para você que se inscreveu aqui agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao Lar da Thalita. Terminando esse vídeo, se você não conhece a nossa trajetória até aqui, vai lá, dá uma olhadinha nos outros vídeos, dá aquela maratonada e vai lá, comenta, deixa o like lá também e assiste para vocês entenderem, né, um pouquinho aqui da história do Lar da Thalita. Não temos muitos vídeos, né? O canal ainda não fez nem um ano, né? Vai fazer em agosto. E eu espero que até lá eu tenha batido a meta dos inscritos. Porque as horas, gente, eu vou sempre. Acho que eu já falei isso aqui em outro vídeo. Eu tô sempre além das minhas expectativas em horas assistidas. Mas os inscritos, gente, não é fácil de bater. Mas eu conto muito com a ajuda de você. Você que já é meu inscrito aqui, traga outras pessoas da sua família, indica pros amigos, compartilha, marca o pessoal nos comentários. Ah! Pra também saber um pouquinho mais da nossa trajetória, me segue lá no Instagram. O arroba vai estar passando aqui na tela e o link vai ficar aqui, ó, na descrição do vídeo. É prático, você só vai lá, clica no link, já te manda direto pra lá e você já começa a me seguir lá também, porque lá, gente, a gente interage mais em tempo real. Então hoje eu vou iniciar esse vídeo com rotina de dona de casa. Esse é o meu conteúdo aqui no canal. Hoje a casa tá limpa, gente, só que eu dou manutenção todos os dias, vocês sabem. Por mais que a minha casa seja de laje, ela tá sempre com sujeirinha. E dona de casa, que é dona de casa, se procurar serviço, tem todo dia, o dia todo. Então eu vou iniciar aqui mais esse vídeo. Hoje eu vou lavar as cortinas aqui do meu quarto, da sala. Não sei se eu vou lavar do quarto das meninas, provavelmente sim. Vou limpar, né, os varões onde ficam as cortinas, porque junta bastante terra, bastante poeira. Do mais, a casa tá limpa, mas eu vou dar aquela manutenção. E eu espero muito que motive você que tá pensando aí em limpar a sua janela. Coloca a Thalita aí na TV e se anima comigo. E vamos deixar essas janelas limpinha e organizada. Não tem coisa melhor. É a paz da dona de casa, é a paz da família, né? A gente gosta de um conforto, também gosta de uma casa limpinha. Vou organizar essa cama que a Rafa acabou de acordar. Vocês acompanharam aí um pouquinho, né, da minha rotina na parte quando a gente acorda. A gente acorda cedo, gente. Aqui em casa a gente acorda às 5 da manhã, eu e as meninas, né? Porque as meninas vão pra escola com transporte. Eu moro afastada, né? Um bairro afastado e, graças a Deus, a gente tem um transporte. Porque venhamos e convenhamos o preço que está a gasolina, né? Não tem condição, gente. E o nosso carro é 2.0 e o bichinho bebe pra caramba e a gasolina tá bem cara. E, graças a Deus, a gente aqui na nossa cidade temos o transporte escolar. Só que assim. É bom, e aí as meninas têm que acordar bem cedinho. Então a gente levanta às 5 da manhã e já inicia a nossa rotina aqui. Eu levo elas no ponto, né, pra pegar o ônibus. Elas vão em ônibus diferentes, com monitor e tudo certinho. Não, nada a reclamar, somente agradecer. Aí eu volto, faço o nosso cafezinho. O Lê tomou o café da manhã dele, já foi pro batente, porque meu marido é muito trabalhador, graças a Deus, né? Eu, como vocês sabem, eu trabalho em casa. Com as minhas vendas aqui. No momento eu tô mais focada em Itapuã, gente. Então eu trabalho online, né? E cuidando, porque o serviço de dona de casa também é um trabalho. E a nossa remuneração é ver a nossa casa bem cuidada e a nossa família feliz. Fala aí comigo, né? Então é isso. A Rafa já tá ali assistindo a Cleo e o Cuquim, mamando um tetezinho. Aproveitei que ela já levantou e vim aqui pro quarto. Vou arrumar as camas e já vou começar a limpar minha janela. E conto com vocês até o fim desse vídeo, tá bom? Conforme o que for acontecendo no decorrer desse dia, eu gravo aqui com vocês. E deixa o like e fica aqui no Lar da Thalita. Não é inscrito? Já se inscreve. Bora pra mais um dia cuidando do lar e motivando vocês aí. Espero muito que vocês se motivem. Bora!
mostrar pra vocês como é que tá a casa, ó. É chão que a gente tem que fazer, do mais tá tudo assim. Coisinhas fora do lugar. Aquela ali é a loucinha do café da manhã. Ah, vou lavar minha Tupperware nova. Vocês sabem que eu tenho a coleção da PB. Ó, saiu na oferta. Aí peguei essa que eu não tenho. Vocês vão acompanhando aí, né? Mas é oferta, gente. Façam assim pra vocês, né? Mais uma pra coleção minha de mantimentos. E eu uso leite em pó, então tá tudo certo. Aqui agora eu vou... Tá tudo limpinho. A Rafa tá aí assistindo o desenho dela. Eu vou tirar a cortina. Aqui, ó. Deixa eu ver que tá no tripé, gente. Eu vou tirar a cortina, né? Pra lavar. Vou limpar varão. E depois eu vou dar uma diquinha pra vocês que é maravilhosa. Sobre a hora que a cortina tá lavada. Vocês vão amar, gente. Eu amo. Ah, e outra coisa. Eu vou mostrar pra vocês como que eu ponho pra bater na máquina. Que também é uma dica legal que eu aprendi aqui. E vou dar um jeito. Hoje eu vou fazer diferente, gente. Peraí que eu vou falar com vocês. Vou fazer diferente. Eu vou lavar as janelas por fora. E depois eu vou vir limpando por dentro. Pra ver se fica melhor. Porque da outra vez, que até tem vídeo aqui no canal também, que eu limpei as janelas por dentro e lavei por fora, acabou que sujou. É, por dentro. Então hoje eu resolvi fazer diferente. Nunca fiz, é a primeira vez. Vocês vão acompanhar aqui comigo e eu vou falar se deu certo. É, desse outro jeito. Então eu vou começar lavando elas por fora e vindo limpando por dentro. E também vou lavar as duas portas, tá, gente? Então vocês acompanhem aí. E vou tirar as cortinas aqui, já vou pôr, né, pra lavar. E vou mostrar pra vocês uma diquinha legal que super funciona pra cortina aí na sua casa. Que eu descobri não faz muito tempo, não. Faz mais ou menos um ano e... eu já amo e acho super prático, sem contar que deixa a casa num cheirinho maravilhoso. Vocês já estão sabendo aí, né? Mas aí eu vou mostrando aqui com vocês. Deixa eu por tirar a cortina lá, né? E seguir aqui essa rotina de hoje, dessa terça-feira. Aí aqui agora eu vou dar a diquinha pra vocês. Tirei aquela primeira batida, né? Ó, uso sacolinha de mercado mesmo, gente. Tá aqui minha cortina. Essa é a do carro. Para, Zé. Gente, essas cortinas são... Nossa, há muitos anos que eu tenho. Eu até tô doida, sabe? Pra mudar mais a da sala. Porque eu vou mostrar pra vocês o tanto que ela tá desbotada, galera. Aí aqui, ó, a gente amarra os... Para, Zé. Os Helios. Eu não sei como é que fala isso, os passantes, gente. Coloca a sacolinha. Ok, ó, não tem problema de estragar. Vou pôr aqui um, dois. Vou pôr um pouco suja, porque é mais tirar o pó mesmo. E ó, já tá enchendo aqui. Depois a gente vai pôr elas lá pra secar no lugar. Esse é o pulo do gato. E eu já vou começar a limpar a minha janela. E ali, ó, ó o garoto prodígio. Esse é o garoto prodígio. O garoto... Para. E tem que estender isso aqui também, gente. Acho que eu vou estender isso aqui primeiro. E tem que recolher também, ela, ó. Roupitas. Deixa eu já ir lá fazer meu servicinho. Deixa eu pegar meu chinelo. Vocês já acompanham daí, ó. Aqui nessa casa é a lavanderia da Thalita. Deixa eu pegar meu chinelo. Aqui, gente, estendi, ó. Nem coloquei prendedor, gente, porque o sol aqui tá assim,
de trincar. Então daqui a pouco eu já recolho, dobro e guardo. Dobro e guardo. Aqui tá a Rafa, gente, ó. Ela veio. Deixa eu. Tô com o tripé aqui, ó. Ela veio aqui com o saco de pão, arrastando pra todo lado, né? E ela gosta de pão puro, gente. Eu dei um pãozinho aqui pra ela. Agora eu vou limpar, pegar nas janelas. Aqui tá o Zeca. Aqui, ó, eu vou colocando as roupas secas. Que aí depois eu faço uma dobrada só, tá? É assim na casa de vocês? Aqui é. Aí aqui, ó. Vou lá começar nas janelas. E pôr o desenho da Rafa. Né, Rafa? Ó, tirei lá, vou limpar. O desenho. Que você quer assistir? Que você quer assistir? Não! Ela quer outro pão. Come esse primeiro. Acabou de mamar um tchê-tchê? Você mamou o tetê? Não. Come esse. Que você quer assistir? Olha aqui, fala pro pessoal o que você quer assistir. Ai, meu Deus, em cima do patinete não vai dar certo. Olha aqui pra mãe. Vai sujar. Que você quer assistir? Fala, desenho. Linda. Linda. Maravilhosa. Cadê a Gabi? Cadê a Isa? Elas foram para a escola. O pai, o papai foi trabalhar. Para comprar papá. A Isa? Vamos pôr o desenho para mãe trabalhar um pouco, senão o Brasil não vai. Né? Linda. Maravilhosa. Maravilhosa. Manda beijo. Que coisa gostosa. Eu fazia uma caleta? Cachulinha. Pô, você também pra escola. Quer ir pra escola? Ah, deixa eu apertar aqui, gente. Continuar. Na luta aqui. Né, Rafa? Deixa eu afastar esse sofá. Vamos olhar.
Aqui que eu falo pra vocês que eu aprendi. Saiu da máquina, né? Já coloquei secar direto no varão. Limpei o varão. Pus a minha parabólica ali de volta, porque senão não funciona, gente. Eu preciso mandar instalar, né, o receptor que a gente tem da TV aqui, que pega todos os canais, tudo que vocês imaginar. Mas tô sem agora, mas logo a gente coloca. Tá guardadinho ali. Lavei a porta, vocês viram aí. Limpei com paninho seco. Ó, ficou branquinha. Aqui fora também, ó, lavei toda a janela, vocês estão vendo, limpei o vidro. Eu tentei passar o meu removedor com cheirinho pra ver se ficava bom, mas eu não gostei, tá, gente? Então eu gosto de limpar com veja, que tira um pouco do amarelado, assim. Que elas já estão encardidas, né, gente? Ficou muito tempo aqui o quintal na terra, mas, ó, ficou bem limpinha. Aqui já enxuguei o chão também, depois eu vou organizar, que a Rafa vai assistir o desenho, eu tenho que fazer almoço. Já tá no meu horário. Aqui, ó. Não deu muito certo com esse limpador perfumado com querosene. Não tira, né? Aquelas... Ah, meio com encardido, com veja tira. Aqui, ó. Também coloquei a do quarto pra secar. Aqui tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho. Lavei também essa janela, enxuguei o vidro, ó. Tudo bem limpinho pra vocês. E pus a cortina aqui pra ela secar já no lugar. Limpei o varão. Eu tenho que limpar em cima ali, gente, dessas coisas. Mas eu preciso de uma escadinha. Eu não tenho. Thank you.
Deixa eu vir aqui mostrar pra vocês, ó. Ó, o Zeca gritando. Janelinha limpa. Lavei por fora. Limpei por dentro. A cozinha também, gente, ó. Tudo organizado, tudo finalizado aqui. É rotininha mesmo, ó. Tudo tá organizada. A Rafa e a Gabi estão dormindo. E a Isa tá ali, ó. O celular dela. O banheiro tá limpo, tá? Manutenção da semana aqui também. A sala também, vocês viram aí, ó. As cortinas já estão no lugar. A única cortina e janela que eu não consegui finalizar hoje foi essa. E aí eu vou finalizar amanhã e fica pro próximo vídeo, tá? Porque senão não ia dar tempo de eu editar esse vídeo e mandar ele hoje pro canal. E eu tô precisando por colocar vídeo lá, né? Então a porta também, ó, o chão. Aí eu tô lavando roupa. Gente, eu demoro a lavar roupa porque eu coloco no ciclo pesado, né? Ó. Aqui tá tudo organizado. Amanhã eu vou ver o que que eu vou fazer e vou gravar aqui pra vocês, porque eu faço um pouco por dia, né? Aí ali também, vocês viram, né? Lavei aquela janela ali. Aí o ar tá ligado, ó, tá. Aqui tá um calor, gente. E é isso, gente, ó. Eu vou mantendo aqui. E amanhã eu gravo mais um pouco. Isso aqui é a água que escorreu ali da lavanderia. Eu não lavei o quintal, porque eu já lavei recente, acho que faz uns 2 dias. Aqui, ó, limpinha a janela. Lavanderia também eu já organizei. Tô lavando roupa. Ó, tá tudo no lugar. Aqueles produtos ali, gente, ó, não cabem ali naquela parte da prateleira. Então ali, mas eu fico de olho, tá? Pra Rafa não pegar. E eu vou ter que dar um jeito de. Se eu pôr lá em cima, ó, eu não consigo pegar. Eu preciso comprar uma escadinha, mas tá faltando tempo. Aquela roupa ali eu vou dobrar, né? Do mais é isso, gente. Ó, janela limpinha. Ó, visão que vocês têm daqui lá de casa. Tudo organizadinho. O quarto lá também, vocês viram, né? O meu. E ficou faltando a janela das meninas, gente. Ah, essa aqui também, ó. Ficou limpinha. Olha a porta, gente. Podia ficar assim, né? Limpíssima, ó. Só as portas dos quartos também, que não deu tempo. Eu me programei, mas o dia voa. Então, conforme eu for fazendo, mas eu tô sempre limpando, vocês sabem, né? Eu tô doida pra pintar, gente, essas paredes. Porque, nossa, ficaria casa limpa, assim, ó. Com as paredes limpinhas, né? Daria um outro up. Aí eu quero. Aí eu coloquei aquela plantinha ali, ó. Dei uma mudadinha aqui também. E aí eu quero, quando a gente pintar, tirar esses quadros, deixar a parede lisa. E quando der, fazer uma parede 3D ali também. Enfim. Tô vendo isso daí. Mas a vontade de pintar a casa tá muita, gente. Falta só o dinheiro pra comprar a tinta. Agora eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês e eu espero que vocês tenham gostado do nosso dia aqui de hoje, tá? E tem. Ah, deixa eu mostrar essa porta aqui, ó. Branquinha, ó. Limpíssima. Tanto por dentro. Ó, a maquininha tá trabalhando. Quanto por fora. Eu tô sempre limpando, gente, lavando, ó. Já tá até descascando. Tem como. Fundo lá é de terra, né? Então tem que tá dando aquela manutenção, mas tá tudo assim de boa, gente. Graças a Deus, no dia de hoje foi produtivo. Eu já encerrei aqui com vocês hoje, porque senão não dá tempo desse vídeo pro canal e eu quero editar e já colocar. Vou vir aqui, né, no meu jardim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Vim aqui no meu jardim finalizar esse vídeo com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Pra você que não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, comenta, compartilha. Você que ainda não deixou o like, deixa o like, gente. É muito importante pro YouTube ver que o vídeo, assim, o YouTube entende que o vídeo é bom, é legal e recomenda para outras pessoas que ainda não conhecem o meu canal. Pra você que se inscreveu aqui agora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, tá? Não conhece a nossa história aqui do Lar da Thalita? Agora que a gente terminou esse vídeo, eu sei que você ficou comigo aqui até o fim. Vai lá, dá uma olhadinha nos outros vídeos, dá uma maratonada lá nos outros vídeos para você entender um pouquinho da nossa história. A Thalita descabelada tá sempre aparecendo aqui, tá? Eu conto muito com vocês no próximo vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Tchau!